Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor, por mais um dia de vida e saúde. Que o Senhor venha nos abençoar, nos proteger, perdoar todos os nossos pecados, abençoar todos os nossos familiares e amigos, livrando-nos de todo mal, hoje e sempre. Amém. Convido você a ler a Bíblia mais uma vez conosco. A leitura bíblica de hoje é Epístola de Paulo a Tito, capítulo 2, do versículo 11 ao versículo 15, na página 231 da Bíblia. Mas antes de começar a leitura bíblica, eu quero agradecer a todos que estão nos acompanhando aí no canal Tirar um Tempo para Deus, a todos que se inscrevem no canal Tirar um Tempo para Deus, no canal Pedro Jesus Livre da Vida, no canal Maria das Vitórias, CJ Venda, no canal Creuza Hermelinda, Venda Joel, em todos os canais, beleza, pessoal? Deus abençoe cada um. E eu quero agradecer a todos que estão nos acompanhando nas lives no canal Tirar um Tempo para Deus, que é na segunda-feira às 20 horas e no sábado às 18 horas. Sejam todos bem-vindos e quem não estiver participando, que venha participar conosco, beleza, pessoal? Deus abençoe cada um grandemente. E quero agradecer a todos que estão ajudando o Venda Joel a terminar a casa de palete dele, que é a chave Pix é Venda Joel, chave Pix é Venda Joel 3, @gmail.com, chave Pix no banco, beleza, pessoal? É o e-mail. Os gloriosos benefícios da graça salvadora de Cristo, porquanto a graça de Deus se manifestou salvadora a todos os homens, educando-nos para que, renegadas à impiedade e às paixões mundanas, vivamos no presente século, sensata, justa e piedosamente, aguardando a bendita esperança e a manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador Cristo Jesus, o qual a si mesmo se deu por nós, a fim de remir-nos de toda iniquidade e purificar para si mesmo um povo exclusivamente seu zeloso de boas obras. Diz estas coisas, exorta-as e repreende também com toda a autoridade. Ninguém tem despreze. Amém. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.